Olá, meus amores, tudo bem? Vamos iniciar então mais uma aula para o sétimo ano. Lembrando que essa é uma aula de ciências, essa é uma aula única. Vamos iniciar então o módulo 19, falando sobre os invertebrados. Este módulo tem como título Mais Invertebrados se Diversificam. E eu sou a professora Margola. Bom, se a gente for acompanhar um pouquinho da história evolutiva destes animais, a gente consegue observar aqui que logo depois dos poríferos e dos cnidários, nós temos um ancestral comum que vai dar, que dá origem aos platelmintos, aos nematelmintos, aos moluscos, aos anelídeos e aos artrópodes. Então, estes cinco grupos, eles têm um ancestral em comum entre eles, né, ao longo dessa história evolutiva. E só depois que a gente vai ter então o surgimento dos equinodermos e mais posteriormente dos cordados. Bem, falando então um pouco sobre estes invertebrados, a gente começa falando sobre os moluscos, né? Os moluscos, que têm este nome por conta da característica do seu corpo, apresentam um corpo mole. Então, são animais que têm o corpo mole. São animais que têm uma característica de divisão de corpo bem específica, né? Então, o seu corpo, ele é dividido em cabeça, pé e massa visceral, sobre a grande maioria dos indivíduos. Eles possuem simetria bilateral, ou seja, a gente consegue dividir este indivíduo e separar ele em lado direito e lado esquerdo, partes semelhantes entre si. Eles podem ser encontrados em ambientes aquáticos, podendo ser marinhos ou de água doce, e também em ambientes terrestres úmidos. Possuem respiração pulmonar, no caso, aqueles indivíduos que são de ambiente terrestre, e possuem respiração do tipo branquial, aqueles indivíduos que são de ambientes aquáticos. E possuem reprodução sexuada, né? Então, neste caso, produzem, né? A gente tem a necessidade da produção dos gametas masculino e feminino, né, neste grupo, nos moluscos. Sendo que alguns indivíduos são hermafroditas, né? Então, um único indivíduo consegue produzir os dois gametas, masculino e o gameta feminino. Uma outra coisa, só para a gente poder acrescentar, nem todos os moluscos possuem concha, né? Então, nós temos, além dessa característica do corpo mole destes indivíduos, os moluscos no caso, alguns podem apresentar a concha e outros podem não apresentar a concha, tá? Então a gente tem moluscos com e sem concha. Bem, a gente falou sobre essa questão da divisão do corpo, né? Então a gente consegue observar aqui essa região da cabeça, e aí na cabeça a gente vai ter essa presença em alguns, né? Em algumas espécies, a presença de tentáculos, a presença de olhos, que vai captar algumas vibrações, sensações do ambiente, captar algumas movimentos no ambiente externo, a presença do pé e a presença aqui dessa massa visceral, né? E nessa massa visceral é onde nós vamos ter a presença de intestino, estômago, esôfago, das vísceras em si, né? Que elas, essa massa, ela pode estar ou não protegida por uma concha. Os moluscos, eles possuem uma classificação, né? Eles podem ser classificados em gastrópodes, bivalves ou cefalópodes. Os moluscos que eles se encontram nessa classe dos gastrópodes são aqueles que nós podemos dizer aqui possuem a cabeça próxima aos pés, né? Então acaba trazendo a cabeça muito próxima aos pés, não possui uma divisão, tem um estômago então próximo ao chão, né? E um exemplo disso é a lesma e o caramujo, fazem parte então desse grupo dos gastrópodes. O outro grupo são os bivalves, então bivalves por conta da presença de uma concha dupla que protege o corpo. Como exemplo, aqui nós temos a ostra e o mexilhão, né? Então a gente consegue observar aqui a presença de duas conchas,
Essas conchas, elas servem para proteger o corpo deste indivíduo, né? Então, o corpo está aqui dentro, tem essa característica mole, e a concha, ela protege o corpo deste indivíduo. Aí você pode lembrar assim, professora, a ostra não é aquele indivíduo que produz a pérola? Sim, né? A pérola, ela é produzida por algumas espécies de ostra. E essa produção da pérola, ela se dá, né? Na verdade, essa formação da pérola, ela vai se dar a partir do momento que a gente tem um elemento invasor. Então, digamos que um grãozinho de areia conseguiu adentrar, né, dentro, passar por essa concha e chegar aqui, até a parte do corpinho dessa ostra. Então, ela vai começar a liberar algumas substâncias que vão envolver esse elemento que não pertence ao seu corpo, e aí a gente vai ter a formação dessa pérola. E o terceiro grupo são os cefalópodes. Os cefalópodes, eles possuem os pés colados na cabeça. É o que a gente consegue observar aqui no caso do polvo e da lula, né? Então, a cabeça muito bem definida, a gente consegue diferenciá-la, e os pés, que aqui se dividem em tentáculos, né? Colados a essa cabeça. Aqui nos tentáculos a gente vai ter a presença de ventosas, que vão auxiliar na locomoção e também na captura do alimento destes indivíduos, tá? Tanto destes indivíduos que fazem parte do grupo dos cefalópodes, certo? Depois, dos moluscos, nós vamos ter os anelídeos. Bom, os anelídeos, eles possuem esse nome por conta de uma característica corporal também. Então, a novidade evolutiva nesse grupo vai ser a presença de um corpo segmentado em forma de anéis. Então, a gente consegue observar aqui segmentos no corpo deste indivíduo. E ele é em forma de anel, tá? Então, é justamente esse corpo segmentado em forma de anéis que vai dar essa característica, que vai dar nome a este grupo, anelídeos. Possuem corpo mole, alongado. Então, acabam sendo considerados também vermes, justamente por conta dessa característica. Possuem simetria bilateral. Os principais representantes, nós vamos ter as sanguessugas, que fazem parte da classe Eudinia ou Acaeta. Vamos ter também as minhocas, que é da classe Oligocaeta. E também o nereis, que vai fazer parte da classe Poliqueta. Bom, esse queta ou chaeta, se a gente for ler dessa forma, ele significa cerdas, né? Então, como diferenciar por este grupo? As sanguessugas são os indivíduos ou são os representantes que não possuem cerdas. As minhocas são os representantes que possuem poucas cerdas. E os poliquetas, aqui muito bem representado, a gente consegue observar, né? Poli, porque eles apresentam muitas cerdas ao longo do corpo. Possuem reprodução sexuada, estes indivíduos, sendo que alguns podem possuir uma reprodução sexuada e eles são hermafroditas, ou seja, um indivíduo consegue produzir os dois gametas, gameta masculino e gameta feminino, como é o caso das minhocas, por exemplo. E nós temos indivíduos que é necessário ter um indivíduo macho e um organismo ou indivíduo que produza apenas os gametas femininos. Então, o macho e a fêmea, que a gente vai ter que diferenciar. Então, um que vai produzir apenas os gametas masculinos, que no caso vai ser o macho, e a fêmea que vai produzir apenas os gametas femininos. Tá? Então, a gente vai ter também grupos, no caso dos poliquetas, que a gente vai ter essa diferença, então, entre macho e fêmea. Mas a reprodução é sexuada, porque há necessidade de gametas. A respiração, ela pode ser cutânea ou branquial. Branquial, para o caso das espécies que são aquáticas, poliquetas, por exemplo,
né, que são, em grande maioria, são marinhos. E respiração cutânea, no caso das minhocas, das sanguessugas, né, que já são de ambiente terrestre. Podem possuir vida livre ou ectoparasitas. No caso desse termo ectoparasitas, a gente utiliza para se referir a um indivíduo que é um parasita externo. Um exemplo disso é a sanguessuga. Então, ela é um parasita externo, está externo ao corpo, mas parasita aquele indivíduo. Então, é um ectoparasita. Quanto à locomoção, a gente consegue observar aqui, no caso, a locomoção das minhocas. A gente tem nesses três grupos uma locomoção diferente. As minhocas, por exemplo, elas se locomovem alongando o corpo e depois retraindo. Só que esse processo de alongamento e retração do corpo, há necessidade justamente daquelas cerdas. Ela faz parte de um grupo com poucas cerdas, né, oligoquetas. E essas cerdas auxilia este indivíduo a se fixar no solo, e à medida que se fixa no solo, puxa o corpinho, e aí depois se estica, se fixa de novo, puxa o restante do corpo, e assim vai se locomovendo. Aqui a gente consegue observar que os anéis, né, então aqueles segmentos, o anel presente no corpo, quando ele está se encolhendo, as cerdas, elas ficam mais eriçadas, ficam longas, né? Que vai facilitar justamente a aderência ao solo. À medida que esse anel se estica, a gente tem essa cerda se recolhendo, né? Para que possa facilitar o deslizamento deste indivíduo. Outra coisa, a gente consegue perceber. Bom, as minhocas, elas se locomovem então nesse solo e vai fazendo túneis. E este túnel, né, que ela acaba fazendo no solo, vai permitir uma aeração no solo. Então, eles são muito importantes também para o ambiente, contribuindo, inclusive, para a reciclagem de nutrientes. Diferente das minhocas, nós vamos ter as sanguessugas, que já vão se locomover com o auxílio das ventosas, que elas possuem na região anterior e na região posterior. Então, utiliza as ventosas da região anterior, onde fica a cabeça, para se fixar em um determinado local. Puxa o restante do corpo, né? E aí ela vai puxando o restante do corpo, de forma até que ela fica com essa curvatura, fixa a região posterior e depois lança de novo a região anterior para poder continuar se locomovendo. E no caso dos poliquetras, que vão se locomover por ondulações corporais, sendo que essas ondulações, elas são laterais, da direita para a esquerda, tá? Então, com essas ondulações laterais, este indivíduo, ele consegue se locomover, os poliquetras. Em relação aos artrópodes, nosso terceiro grupo de invertebrados estudados neste módulo. Bom, os artrópodes, eles são animais com patas articuladas e que possuem esqueleto externo, que a gente chama de exoesqueleto, sendo que esse exoesqueleto, ele é formado por quitina, né, que é um tipo de açúcar. Possuem simetria bilateral, reprodução sexuada, né, produção dos dois gametas, masculino e feminino. E a característica deste grupo, né, que vai dar nome, questão da presença das patas articuladas, a gente vai ter ainda a presença de antenas e outras estruturas anexas ao corpo deste indivíduo, que a gente vai chamar aqui de apêndices. Então, esses apêndices, eles têm funções específicas no corpo deste indivíduo. Então, esses apêndices, eles vão auxiliar na captura do alimento, na reprodução, na locomoção, na defesa. Um exemplo de apêndice são as garras, as mandíbulas presentes em alguns artrópodes, né? Então, essas mandíbulas, elas acabam auxiliando, por exemplo, na captura e na defesa, captura de alimento e na defesa deste indivíduo. Nos artrópodes, a gente tem uma divisão em grupos. Então, a gente vai trabalhar aqui, no caso, com os cinco grupos principais,
O grupo dos insetos. Eles possuem uma divisão de corpo em cabeça, tórax e abdômen. Tem três pares de patas, um par de antenas e um par de mandíbula. Os crustáceos possuem uma divisão de corpo semelhante aos insetos, cabeça, tórax e abdômen. Mas tem um número muito maior de pares de patas. Então, são vários pares de patas presentes nos crustáceos. Apresenta dois pares de antenas e um par de mandíbula. Quilópode se divide em cabeça e tronco. Possui um par de patas por segmento. Essa questão do segmento é uma característica também presente nos artrópodes. Possui um corpo segmentado. Tá, então, aqui no caso dos quilópodes, eles possuem um par de patas por segmento e um par de antenas longas e um par de mandíbula. Um pouquinho diferente do diplópode, de dois. Tem cabeça e tronco, assim como o quilópode, mas possui dois pares de patas por segmento e um par de antenas curtas e um par de mandíbula. E os quelicerados, que possuem na sua divisão do corpo cefalotórax e abdômen, cabeça junto com tórax, né? Então, cefalotórax e abdômen, quatro pares de patas, não possuem antenas e têm um par de mandíbulas. E o nosso último grupo dos invertebrados a ser estudado nesse módulo são os equinodermos. Bom, os equinodermos, eles apresentam uma pele com espinhos. Esse nome, pele com espinhos, é justamente o que seria o significado deste termo, equinodermos, né? Que dá essa característica, é uma característica deste grupo, apresentar espinhos externamente ao corpo. Eles possuem um esqueleto interno, a grande maioria esse esqueleto é constituído de calcário, possuem uma simetria radial. E aí, nós vamos lembrar que nós já comentamos um pouquinho sobre essa questão da simetria. Então, aqui no caso, utilizando como exemplo a estrela do mar, nós temos um eixo e a partir desse eixo nós conseguimos dividir este indivíduo em partes semelhantes. A grande maioria dos equinodermos são pentarradiais, ou seja, nós conseguimos dividir em cinco partes iguais. Possuem ainda pés ambulacrais. E aqui nós temos um exemplo desses pés ambulacrais olhando também essa estrela do mar. Então, virando, né, olhando para a parte de baixo da estrela do mar, nós conseguimos observar que aqui nós temos umas proeminências, né, bem pequenininhas, várias, que é o que nós chamamos de pés ambulacrais, que vão auxiliar no deslocamento deste indivíduo e na alimentação. Eles têm uma reprodução, aqui só para a gente ver mais uma foto em relação à locomoção do indivíduo. Tem uma reprodução sexuada, então produz os dois gametas, masculino e feminino. Mas também nós temos indivíduos com uma reprodução assexuada. Em alguns casos, por exemplo, a estrela do mar, ela tem a mesma capacidade que os platelmintos. Consegue ter aquela capacidade de regeneração. Então, digamos que um bracinho lá, uma parte da estrela do mar seja perdida, ela consegue se reconstituir como um todo. Então, esse processo de regeneração é reprodução assexuada. E são animais de vida livre e isolados, sendo que poucas espécies vivem fixas a um substrato. E um exemplo de indivíduo que vive fixo a um substrato é o lírio do mar. É um exemplo de equinodermo que está sempre fixo a um determinado substrato. Bom, e aqui a gente finaliza então a nossa aula do módulo 19. Aguardo vocês no nosso próximo encontro. Até breve!